Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite, PDC, como é que vocês estão? Hoje eu vou fazer uma coisa com a Luna que eu amava fazer quando eu era criança. O que que a gente vai fazer? Eu era criança, eu podia acender sozinho. Quando você era criança? É. Hoje, conta pra galera o que que a gente tava fazendo agora na rua. A gente tava pegando galho pra botar na nossa sorteira, que tava quebrada. Nossa fogueira. Nossa fogueira. A gente foi na rua, catou um monte de troço pra tacar fogo. Ó a brincadeira. Mano, a brincadeira que eu mais gostava quando eu era criança é jogar fogo nas coisas. E hoje eu vou brincar com a Luna pra ela ver como que é legal. Então, caso você vá botar fogo em alguma coisa, caso você vá botar fogo em alguma coisa aí na sua casa pra brincar, pelo amor de Deus, não faz merda. Aqui eu sou um profissional do fogo, entendeu? Né, filho? O papai é um escoteiro profissional. E a gente vai tacar fogo nisso aqui pra gente fazer a nossa fogueira no quintal, não é? Mas com muito cuidado, não é? Então, por favor, proteja os seus pequenos. Não deixe eles chegarem muito perto. Eu estou supervisionando a minha filha. A gente vai brincar junto. Porque eu amava fazer isso quando eu era moleque. E sem mimimi. Ah, hoje tá botando a filha pra brincar. Sem mimimi. Que é pai raiz anos 90. E ela adorou, né? Fui lá na nossa caçada aos galhos, a gente encontrou poça de lama, pulamos em poça de lama. Voltou com o pé todo sujo. Mas agora é sério, galera, isso aqui não tem preço, mano. Momentos assim que você passa na sua vida, esses momentos simples, mano. Aqui, ó, a gente fez até marshmallinho, ó, pra botar na fogueira. Já queimou um pouquinho, que a gente tinha feito uma outra fogueirinha menor ali, que não deu muito certo, mas agora vai dar mais certo, que a gente caçou uns bagulhos secos ali pra tacar fogo. E esses momentos que valem a pena de você ser pai, mano. Vamos botar fogo. Vamos botar fogo? Tá na hora? Tá animada? Sim, tá na hora. Então vamos botar fogo em tudo! Com muito cuidado! E vamos botar foguinho aí. A gente vai botar aqui, a gente até caçou umas acerolinhas lá no pé, que tem lá na rua. Tinha poucas, Paola. Cadê você? Aí tinha umas acerolinhas lá no pé, a gente pegou do vizinho. Vizinho não, né? Lá na rua de trás. Só tinha um pouquinho só, não tinha muita não. Dá pra um copo de suco isso aí? Muito pouco. Essas frutinhas eu peguei pra vovó, filha. Deixa eu tirar a camisa aqui. Então, como eu tava falando, galera, poucos momentos simples assim, mano, que a gente realmente tem que dar valor, tá ligado? Às vezes você reclama que, pô, caraca, eu queria passear, eu queria ir pro shopping, eu tô sem dinheiro, eu não sei o que. Mano, momento simples aqui. Garanto que isso vai ser um dia que vai ficar na memória dela. Eu só não filmei eu indo lá caçar os galhos porque, né, eu tava com a sacola e não queria ficar andando com o celular na rua também. Então, isso é uma inspiração, mano. Pra você que é pai, mãe, tá reclamando do teu filho, ah, não tem dinheiro pra comprar um brinquedo, não tem dinheiro pra levar meu filho no shopping, não tenho como fazer minhas coisas, enfim. Mano, um momento simples, eu tenho certeza que ela vai lembrar desse dia pra sempre. É o dia que meu pai e eu fomos caçar galhos na rua e fizemos uma fogueira no quintal. Você tem que criar lembranças, galera. Com coisas simples, coisas que você tem. Não gastei R$1 pra fazer isso e ela tá adorando essa brincadeira. Então é mais pra... eu tô compartilhando isso aqui com vocês no canal pra inspirar vocês e compartilhar esse momento também, que eu quero deixar registrado essa brincadeira que ela tá se amarrando. A primeira vez que ela vai brincar com uma fogueirinha, então eu quero registrar aqui. Né, filha? Então tá pronta? Vamos jogar fogo? Então vamos. Vamos pegar aqui o isqueiro. E vamos fazer o marshmallinho no fogo. Theo, chega pra lá. Chega pra lá. Não pode, né? Queimar o Theo. Deixa eu deixar meu celular filmando. Vamos lá. Vem, galera. Pera aí. Tá pra frente do vídeo aí, filho. Vamos ver.
Chega pra... Sai da frente do vídeo aí, filha, por favor. A gente... O Luiz vai pegar. Não está pegando agora. Calma. Não quer pegar. Ó, tá começando a pegar. Vamos acelerar esse processo. Por aqui também, aqui. Ó, filha, tá começando a pegar. Muito fácil. Aí, ó. Fala da nossa fogueirinha aí, ó. Gostando de ver o fogo? Muito fogo. Olha, filha. Fogarão. Ó, fogarão já, ó. Pegou, ó. Tá furando. Ih. Chegar esse aqui pra cá pra pegar também. Vamos ver. Ah. Cuidado. Não fica muito perto. Já tá um pouquinho perto. Só um pouquinho perto? E você pode, hein? Eu posso que eu sou adulto. Você se queimou, papai. E apagou o fogo. Eu vou botar uma queimada. Filha, vamos botar um pouquinho de álcool agora. Chega pra trás. Agora você tem que ficar longe, tá? Não, um pouquinho não. Meu Deus, gente, tá tendo uma confusão na rua aqui, isso. Chega pra trás. Pera aí, filho. Vem pra onde? Vai, mas cadê a barata vem de novo? Olha lá, filha. Agora foi, hein? E agora? Olha, filho, fogaréu! Uhul! Ó! Vamos botar o marshmallow agora? Gente, que gritaria essa na rua, gente. Ó, vem, botar o marshmallinho. Toma. Vai, bota o marshmallinho. Bota o marshmallinho. E aí sim, hein? Bota no fogo. Você tá gostando? Você gostou, filha, disso? A gente pode fazer isso mais vezes, né? Nosso acampamento. E ela não tá conseguindo queimar direito. Chega ali mais perto. Cuidado, não tão perto. Ih, queimou o marshmallow todo. Ficou todo preto. Ih, agarrou o galho no marshmallow, filha. Socorro. Será que dá pra comer esse marshmallow torrado? Será? Apagou o fogo. Vamos botar acendendo? Apagou o fogo. E a chuva que cai, o sol que ilumina, ou simplesmente um cachorro deitado na esquina, a abelha trabalhando, cultivando o seu mel, ou a criança reparando nas estrelas lá do céu. Eu fico aqui pensando se todos reparam nisso, ou só eu que sou um bobão que ligou pra isso. O desenho das nuvens formando os animais, apenas um bebê dando risada dos pais. Cantar sem usar a voz, sonhar sem dormir e sem gastar dinheiro eu posso me divertir. É só você levar a imaginação pro céu e transformar em realidade os desenhos do papel. Vem viver um mundo mais azul e só depende de você. Pensar que é simples ser feliz e notar ao seu redor um mundo mais azul. Viver um mundo mais azul e só depende de Ah, pai, para de me puxar. Para de me
puxar. Eu fico emocionado vendo esse rostinho feliz. Olha de me puxar. Ei, caraca. Um momento simples desse me emocionei. Doideira, né? O papai apagou o fogo. Você gostou, né? Eu quero água. Quer água? Vai lá pegar água. Pega água pro papai também. Emocionei, galera. Lembrei muito da minha infância. Fazendo isso aqui com meu avô. Brincava, adorava tacar fogo nas coisas desde moleque. E agora sendo pai, brincando, passando essas coisas pra minha filha. Emocionante mesmo. Aí fica a mensagem aí, mano. Pra você que é pai, você que é mãe, você que é vó, avô. Esses momentos aqui não tem dinheiro que pague, não tem momentos mais felizes do que um momento simples com a sua família. Uma coisa simples que você pode fazer, com todo cuidado, é óbvio. Brincar de fazer um acampamento, brincar de fazer uma fogueira, brincar de qualquer coisa simples. Minha filha. Obrigado, filho. Você trouxe água pro papai. Pra mim. E a sua água também, né? Bate aí. Você é minha parceira? Então bate aí. Eita, bate aqui. Soquinho. Yes. Isso não tem preço, cara. Vou botar do nada. Acabou o nosso fogo. Apagou tudo. É, Mas foi legal, não foi? vamos botar de novo um pouco. Filha, mas agora já virou tudo cinzinha. Não pode botar. Vamos varrer agora esse fogo? Pra jogar no lixo? Não, Não quer não? a barraqueira não pode.